Tome consciência do seu corpo, no lugar de onde você está deitado. Respire. Respire. Tome consciência do peso do corpo sobre o lugar onde você se deita. Inspire. Inspire. Tome consciência da sua pele e do peso da roupa, peso das toalhas sobre a sua pele. Inspira. Respira. Tome consciência dos cristais sobre o seu corpo. Inspira. Respira. Tome consciência do peso dos cristais sobre o seu corpo. Consciência na região logo abaixo da coluna, final da coluna, região do cóccix. Tome consciência de qualquer emoção que esteja presente nessa região. Inspira. Expira. Deixe que essas emoções, sensações, pensamentos, que tudo possa ser direcionado para o cristal abaixo do seu cóccix. Que novamente possa haver um sentimento de tranquilidade e paz na região abaixo do cóccix.
Mais uma vez, inspira. Inspira. Suavemente, deixe que sua consciência se mova um pouco mais para cima, na coluna, para a região pélvica. Inspira. Inspira. Deixando que sua consciência esteja presente com qualquer emoção, sensação, sentimento ou pensamento nessa área. Toda e qualquer sensação, emoção, pensamento, sentimento, apenas deixe que o cristal receba essas frequências. Que novamente haja tranquilidade e paz nessa região, com a área pública. Inspira, tranquilamente, deixe que sua consciência esteja presente na região do umbigo, região abdominal, plexo digestivo. Qualquer emoção, sensação, sentimento, pensamento nessa região, entregue ela de volta ao cristal na barriga. Entregue qualquer sensação, emoção, pensamento, sentimento de volta ao cristal. Permita que nessa região volte a estar tranquila, pacífica. Inspira, inspira. Suavemente, permita que a consciência se direcione à região cardíaca, centro do tórax. Inspira, expira.
pensamentos, sentimentos, sensações e emoções na região cardíaca. Entregue elas ao cristal. Qualquer emoção, sentimento, sensação, pensamento na região cardíaca, deixe que ela se vá, deixe que o cristal absorva e que volte a restar paz e tranquilidade na região cardíaca. Inspira, expira, permita que a consciência se direcione para a região da garganta, laringe. Qualquer pensamento, sensação, emoção, sentimento na região da garganta, laringe, deixe que ela volte para o cristal. Entregue qualquer sensação ao cristal e deixe que retorne ali a tranquilidade e a paz. Suavemente permita que a consciência se dirija ao centro da testa, região entre as sobrancelhas. Qualquer emoção, sensação, pensamento, sentimento, a região da testa, entregue novamente ao cristal dessa região
Todas as vibrações dessa região, novamente entregues ao cristal, paz e tranquilidade. Cabeça, inspira, inspira no topo da cabeça, uma fonte de bem-aventurança. Acolhimento, segurança, contentamento e gratidão, banhando todo o corpo. Presença da consciência, banhando todo o corpo, cada célula. Mm-hmm.
Observe o fluxo da consciência. E aos poucos, no seu próprio tempo e ritmo, deixe que ela volte aos cristais da mão, fazendo com que o corpo denso seja reenergizado. Observe a sensação de limpeza psíquica e emocional. Deixe que seu corpo e sua mente relaxem pelo tempo que for confortável. Depois vire para o lado direito e descanse alguns minutos antes de levantar.